Na semana que antecedeu o UFC 257, a discrepância entre os discursos de Conor McGregor e Dustin Poirier, os atores principais da noite, chamou bastante atenção. O irlandês falava em pintar obra de arte, ter uma noite com menos de 60 segundos de trabalho e fazer parecer fácil. Seus treinadores assinavam embaixo. John Kavanagh disse que o desfecho seria belo e perfeito como contra Eddie Alvarez. Ao mesmo tempo, o diamante falava em fazer o diabo, o que fosse necessário para vencer por qualquer via. 0,1 a 0 estava bom. Até citou que uma guerra longa em que os dois terminassem banhados por sangue seria o ideal. Ou seja, já está se preparando psicologicamente ao admitir pro público que vai ser golpeado e vai ter que sofrer para ter a maior vitória da carreira. E sim, vencer Conor McGregor é um feito maior e mais expressivo do que afivelar o cinturão interino. Outro indício de que o irlandês não se sentia ameaçado pelo americano foi a forma pra lá de amistosa como o tratou durante todo o processo. McGregor sempre foi caótico e agressivo com os adversários, principalmente aqueles mais complicados. Já Poirier, que ele nocauteou há 6 anos em apenas 90 segundos, estava sendo tirado para júnior, para subalterno, para alguém que não tá no mesmo nível. O próprio patrão Dana White já dava o diamante como serviço dado, ao tentar casar publicamente McGregor versus Khabib 2 sem o resultado final do UFC 257. Mas também é aquele negócio, a expectativa é a mãe da decepção. E hoje ficou claro mais uma vez que Conor McGregor não lida muito bem com frustração. Digo isso porque a linguagem corporal do cara dentro do octógono deixou claro que ele tava achando que ia ser moleza, não era só da boca pra fora. Porque parte da confiança e da autoestima escorria pelas pernas sempre que o Poirier dava algum sinal de inteligência ou de resiliência. McGregor hoje me lembrou muito o Vitor Belfort, que de fato tem um dos ataques mais letais de todo o esporte. Poucos sobrevivem à sua incursão inicial, mas quando a maré vira e é necessário lidar com a adversidade, o cara não se porta tão bem. Vamos lá, primeiro quando o árbitro saiu da frente, McGregor partiu com tudo pra cima, como sempre, até pra cumprir a promessa que fez. E qual foi a reação do Poirier? Virar wrestler. Sim, o forte do cara no MMA são as mãos, mas o objetivo ali era vencer, e de qualquer maneira, e não apenas nocautear. Ficou cristalino que McGregor não esperava aquilo, tanto que foi quedado com extrema facilidade. A queda não resultou em muita coisa, mas manteve McGregor tentando levantar, preso no clinch e neutralizado por cerca de 3 minutos. Ou seja, já esfriou a luta, quebrou a expectativa do cara e, principalmente com a isometria, tirou força dos braços e algum poder de nocaute do McGregor. O primeiro round ainda assim foi vencido pelo irlandês, porque nas poucas trocas em pé, ele estava mais rápido e levou a melhor. Mas aí veio a segunda grande frustração. McGregor botou o seu melhor golpe, um direto de esquerda limpo no queixo, com toda a força, ainda nos primeiros minutos. O resultado, nada, Poirier nem piscou. E ali ele entendeu que o adversário não era exatamente o mesmo de 6 anos atrás, aquele menino subnutrido e extremamente desidratado. Poirier agora é capaz de absorver e seguir em frente, então naquele momento McGregor entendeu que estava metido numa guerra longa e não em 100 metros rasos. Logo no início do segundo round, a terceira e última frustração. McGregor tinha tanta confiança que Poirier não suportaria suas mãos que entrou para lutar apenas boxe, na curta distância. Tanto que os seus chutes, que foram sempre muito bem usados para guiar os adversários na direção da mão esquerda, foram deixados em casa. Poirier, então, desde o final do primeiro round, passou a chutar com toda a força aquela perna dianteira do McGregor, que fica sempre bem aberta. E de novo pegou de surpresa. Tanto não estava no plano de voo do McGregor ser chutado, que ele sequer defendeu os golpes. Acontece que depois de 18 chutes, a movimentação do cara já estava completamente comprometida. E quando o McGregor se deu conta disso, a cara de choro que ele fez é emblemática. Se chamar o rapaz do canal Metaforando, né, o perito das expressões faciais, vai dizer que ali, naquele instante, ele quebrou psicologicamente. Na coletiva de imprensa, McGregor, que chegou mancando bastante, admitiu que jamais havia levado chutes na panturrilha como aqueles. Poirier, então, se aproximou de um McGregor mais estático e já na distância do boxe, saiu de um upper, conectou um direto e pronto, início do fim. McGregor voluntariamente se posicionou de costas para a grade só para receber uma verdadeira sessão de descarrego e ser nocauteado pela primeira vez no MMA. O
roteiro das derrotas anteriores para Artemis Sitenkov, Joe Duffy, Nate Diaz, Khabib Nurmagomedov e Floyd Mayweather foi exatamente o mesmo. Bateu a frustração, é ladeira abaixo rápido. Acontece que dessa vez McGregor, cujo personagem depende de resultado, autoestima e conquista, foi derrotado no seu próprio jogo, em pé e no MMA. A grande pergunta é, e agora, o que acontece na anárquica categoria até 70 quilos? Khabib volta? McGregor para? Onde fica o Charles? Fiquem ligados porque eu vou analisar caso a caso num vídeo que vai ao ar na noite desse domingo. Então se inscreva no canal para não perder. Mas claro, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam dessa vitória retumbante do Diamante sobre o Notório? Comentem livremente aqui embaixo, aqui no vídeo, para concorrer a 6 camisas do 6º round, a um boneco do Brock Lesnar e a luva da PFL autografada, além de participar das nossas lives e do conteúdo aqui do 6º round, entre outros benefícios. É só virar membro do canal clicando no botão azul Seja Membro aqui embaixo ou no primeiro link da descrição. Ah, fiquem ligados porque lancei mais 2 resenhas sobre esse UFC 257. Amanda Ribas e Marina Rodrigues e a estreia do Michael Chandler contra o Dan Hooker. Os links vão aparecer aqui do lado assim que esses vídeos estiverem disponíveis. Um grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.